E aí, pessoal, continuando agora em Wampa Island, as Ilhas Wampa. Vamos lá, a gente fez a Upte Creek, que era a primeira da segunda ilha, subiu pra Reaper Hole, que é um boss, geralmente os bosses ficam no começo do jogo. Esse boss aqui é chato, cara, eu lembro que eu acabei morrendo várias vezes pra ele, porque tu fica num, tipo, num tabuleiro, ele vai pulando e vai ativando os negócios, e aí tu tem que ser esperto. Vamos ver se eu consigo passar de primeira ou não. Esse boss é bem chato. Ó, é basicamente o que eu falei, ó. Ele vai pulando, pula no sentido contrário dele. Porque se ele pular em ti, já era, tá vendo? Tem que ir basicamente pulando o contrário de onde ele pular, ó. Pra cá, ele vai pra lá, tu vai pra cá. Aí tu vem pro meio. E agora que moscou fui eu que fui pro mesmo lado que ele. Vem pra cá. Pô, mas aí tá de sacanagem, né, maninho? Vamos que vamos. Ah, mas que bicho chato, mano. Eu não lembrava dele ser tão chato assim, velho. Pô, agora quem moscou fui eu, mano. Eu acabei indo pro mesmo lugar que ele. Eu deveria ter ficado. Vamos lá. Ah, mas eu sou muito burro, velho. Eu acabei pulando no negócio. Vamos lá. Agora me deram uma proteção porque eles viram que eu era meio asno, né? Meu Deus. Cara, eu não lembro, na verdade eu não lembro dessa fase ser assim, mano. Eu lembrava dela tipo um tabuleirinho, aí tu ia pulando os negócios, ó. Eu tô dando umas erradas básicas aqui, mas faz parte também não. E tá, agora começa a descontar aquelas vidas. Lembra que eu falei da questão das vidas? Lembra que eu falei da questão das vidas? A questão das vidas que a gente vai pegando durante o jogo acaba se esgotando aqui, ó. Já foi 3 vidas de tentativa. Ah, o TNT pega em mim também, mano. Entendi. Bom, vou ter que atrair ele pra onde tá os TNTs, mano. Vou ter que deixar o TNT vir. E ficar pulando ao contrário de onde ele pula. Porque dá tempo, ó. Sair da onde ele vem, ó. Nossa, mas agora tô moscando demais, velho. Eu vou tentar ver a sequência que ele faz, ó. Tá, ele pula ali, pula lá e pula lá. Tá. Mano, parece fácil, mas não é não, mano. Eu tô achando que eu vou ter que botar pra explodir o negócio quando ele estiver vindo pra cá, ó.
acertei uma. Ah, acertei uma. Acertei uma. Tá, vamos lá. Eu entendi que a sequência dele é meio que lógica. Ele vai nos três pontinhos e fica pulando ali, ó. A questão é que eu tenho que pular no negócio quando ele vir pra cá, ó. Tá vendo? Tipo, eu tenho que ativar ela antes dele pular de volta, ó. Porque aqui não adianta, ó. Quando ele pula aqui, ó. Tá vendo? É, parece simples, parece simples. Mas é bem dificultoso, mano, de fazer. Eu tenho que pular, eu vou pular pra baixo, já que ele não tá indo lá pra baixo. Eu vou pular, ativar a caixa e vou pra cá, ó. Eu vou tentar fazer a sequência pra cá, ó. Como ele fica pulando só ali, ó. Eu vou pegar o tempo. Vou pegar o tempo dessas caixas. O segredo tá no tempo das caixas. Aí, ó. Acertei a primeira. Tá vendo? Agora ele mudou a sequência dele. Deixa eu ver. Pra onde ele vai agora? Tá, aqui onde eu tô ele não vem. Tá. Deixa eu tentar entender de novo a sequência que agora ele tá fazendo. Tá. Basicamente ele vai vir aqui, ó. Quando ele vem pra cá, eu venho pra cá. Eu ativo. Ai, errei! Caramba, quase consegui, mano. Quase consegui. Mas é isso mesmo, ó. As duas primeiras caixas são fáceis. Ele faz um movimento só. É só decorar, é só decorar. Não é tão difícil assim, não. É só cuidar o tempo de ativar, ó. Ah, dá pra mim aqui pro lado, eu não sabia, velho. Não pegou, achei que ia pegar nele, mano. Aí, a primeira foi. Eu não vi que tinha os cantinhos ali, mano, que dava pra ir, ó. Mas antes ele não tava vindo aqui, agora o que que ele tá... Ah, ele mudou a sequência dele, mano. Olha que filho da mãe. Ele mudou a sequência dele, vai vendo, cara. Aí, a... se adaptou ao que eu tava fazendo. Vai vendo. Eu vou ter que ativar aquela lá. Aí, finalmente consegui. Aleluia. Meio que sem querer, mas foi, velho. Boa, boa. É isso aí, mano. É tentando que vai conseguindo. Mas foi difícil. Eu perdi, acho, umas 5 ou 6 vidas nessa aqui.